Pessoal, tava um solzão. Olha lá, chuva vindo. Dá pra vocês verem com branco lá. Ih, criançada. Tá com fome? Tá com fome nada. Tá com fome. Tá com fome. Esmeralda, tá só com o fininho agora, é? Tem que dar mais fininhos. Olha, tá tudo cheio, ó, a pança. Tá nem aguentando andar. Mijão. Mijona, quedo. Agora eu acho que vai pôr um. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Aí. Você lembra quando eu fiz o estaleiro na outra horta? Nossa, aquele lá tava lindo. Você fez alto, né? Dava pra entrar embaixo pra apanhar aquele. Ficou bonito. Por aqui, mas tá difícil. E como que tá a horta, mãe? A horta tá toda acabada, as plantas aí, ó. Por causa da chuva lá, tem coisa que não vai, né? É, tomara que não chova hoje. Tá ventando gelado. Pegar umas encomendas. Não é mesmo? É verdade. Aqui, ó, dá pra fazer muda, vou podar isso aqui. Nem chega da hora aqui, né? Você vê como é que come espinha, pensando. É. Por causa da chuva, pessoal, não tá tendo semente, né, mãe? É, não. Faz tempo já que vocês estão pedindo semente, mas não tem, porque não vai. Eu não sei, parece que alguém pediu pra mim semente de salsinha. Então dá uma olhada lá agora, se tiver uma turma no coisa. Agora as outras sementes. O maxixe acabou, né? O maxixe, ó, tem um pé lá, mas tá com florzinho, não deu nenhum até agora, porque aquilo que eu tinha, Deus, eu lembro que eu. Deixei. Deus, o maxixe secou, só né? Que não deu nenhuma semente, saiu tudo. Ih, olha, trovejando. Lara. Ih, Lara. Ela tá achando que é pra correr atrás do frango. Ai, ai, de novo. Ai, ai. Grudou no chinelo, não grudou não? Ai, ai, ai. Ai, ui, ai, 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 segura eu. O que você fez? Espinho de amor. Nossa, olha aí. Tá com dor. Amor. Nossa, olha pro novo, coisa mais limpa, tá? Só que ninguém, você leva na praça, ninguém. Ninguém quer. Quando você não leva, você vai pra lá. Tem que podar ele, porque dali tá muito. Eu estou aqui de um lado e do outro. Aqui não vai pegar mim. Deixa eu ver se eu acho a faca. Repolho. Eu tava pegando o repolho aqui. Depois que pegar o faca, ela tá em alguma ler. Eita, Margarida. Aqui tá ali, mas queria achar outra. Aí, ó. Que isso, Lara? Achei! Um, dois, três. Aqui é mais novo.
Ai, depois dessa a gente levar pro chão. Você não pega o saco da camisa, por favor, que eu tenho que preocupar lá. Esses daí já é de repolho que você apanhou, né? Esse aqui eu vou levar pra ter. Já são essas pessoas. Ah, não, já é duro também, né? Mas gosta. Não é vir fazer uma coisa, vai fazer outra. Tem que aproveitar a caminhada, né? Porque até subir, descer e sair fazer de novo. Tá bom também, ela tá pequena, vai ser muito maior, né? Foi isso mesmo. Esses daqui tá novinho ainda, né? Tá começando. Porque ele tem que fechar aqui assim, aí quando você vê que tá bom, você vem e separa, porque ó, se ele tiver firme, ele tá bom. Eu vou ver se tá mais lá. Tá bem doidinho aqui. Isso parece estar maior, né? Agora bem nessa mão aqui, ó. Eu tiro isso aqui. Tá com um asa só. Vamos levar de novo. Trovejando. Olha lá, foi lá. Ainda tem uma coisa, né? Ah, aquele ali que você pegou e caiu pro meio do caminho? E aí, eu peguei a beterraba e o aiporó que tinha que lavar, né? Aí eu subi ali, a hora que chegou lá no portão lá em cima, eu olhei, tinha pegado quatro. Aí tinha só três. Aí eu vi até o Arthur, vai, eu vou descer lá embaixo, né? Pô, fui lá na horta, não tem mais. Mas eu fui de cinco, né? Eu peguei mais lá. Né? Já pegou, beterraba. É, aqui é só repolho a beterraba, não é? É fácil, tem que ver por causa aqui, já tô tomando aqui mesmo. Ela falou que se tivesse, ela queria dois. Esse aqui não dá, sabe por quê? Esse aqui é o que eu já comi. Aí eu tô com esse aqui, só serve pra gente comer, que ele dá um monte no chão. Ah, tá. Vendo, ó? Entendeu. Eu tô louco, que eu não vi aqui. Vou deixar só pequenininha, né? Mais aqui. Bonitona. Tá lindona. Põe junto com a flor. Põe, vai ter que trocar de sacola lá mesmo. Não, mas deixa tudo junto mesmo, tá limpo. Uhum. Eu não vou lavar pra mim. Isso aqui não era pra sair assim, né? Uma salada, essa folha é uma delícia, né? Eu não comi, não. Nossa, mas eu acho que tem que estar fácil. Tem dois, né? Tem. Mas a gente pode dormir junto, agora a gente pode sair junto.
Você viu, eu joguei um monte de coisa em casa caminhada, hein? Eu vim cedo de verdadeira. Hoje, agora de tarde, não vieram, né? Agora não, porque estão escondidos, então, lá pro mato, por cima, em algum lugar. O céu está do preto. Hã? O céu está ficando preto. Você estava falando que eu estava com a peça no preto. Onde que eu peguei o carvão? Sim, senhora. O que mais? Couve e azedinha. Nossa. Nossa, tem que pegar frango ainda, né, mãe? Esqueci de novo do frango, nossa. Se eu olhar, não fazer isso que eu vou esquecer. Leva pra mim, ué. Toma, pega um dente de raça, toma. Tá? Leva aqui, raça, seu, toma. E esse ossão aí? Deixa eu ver. Esse osso aí tá aqui. Você quer? Pega lá. Pega. Azedinha e a couve. Aqui, ó, plantei uma mudinha aqui, ó, que beleza, tá? A flor? É, ela... Vê que é capuchinha? Capuchinha. Aí eu tô enrolando ela aqui pra não esticar, pra ver se não dá. Então, ó, tem gente pedindo essa amêndoa pimenta. Aí que jeito tá a pimenta, ó, ela não tá madurando. Quando ela começa a ficar boa pra madurar, aí o que acontece? Estraga. Olha lá, já carrelei, já caiu um aqui, ó. Olha. Eu já não sei mais o que colocar nela, e essa minha tangerina não nasce. E a outra, depois nós vamos lá mostrar lá, deixa eu ver um pouco, né? Será que ficou agora manteiga? Será que tá na manteiga, né? Ah, o tomate aqui tá dando tomatinho. Depois de quase 2 anos, né? É, porque quando tem a horta já trouxe a muda de lá da barreira. Por isso que quando vocês plantam e não nasce, vocês têm que ter paciência, que às vezes ele demora mesmo. Isso aí eu acho que é do vermelho. É, acho que é o que você pegou que tinha lá na casa do vô, não era? Você andou plantando lá embaixo uma semente de lá? Eu acho que é. Tomate que aquele que tem aqui, que é o que manda semente, é do amarelo, né? Esse é o do vermelho, provavelmente. Mas parece que não vai mais pra frente. O quê? Aqui não há? Eu não tô tão aqui, mãe. Tá começando a estar pulgando a couve. Fazer a água de fundo. Isso aí? Sim. Aí eu vou lá mostrar primeiro. Porque dá pra usar na frente que caiu aqui, né? E caindo tudo o meu muro aqui, ó. Já caiu ali. Eita. Licença aí pra mim pra sair. Aí é, Nainha, vê a semente lá no vegetal, lá. Aqui também, mas não secou ainda não, olha lá. Aí tem gente também que já falou pra mim da semente, que a pimentinha de cambari, que fala, né? Aí, ó, tem alguma, tá carregada de flor. Só que quando ela vai... Ela começa... O passarinho ainda não viu isso daqui ainda, vou ter que tampar com um gai que não vou conseguir semente. Aí o passarinho come tudo, mas eu vou ver se eu consigo madurar, vou dar um jeito. Nossa, de... passarinho. É, até a minha vagem lá, você viu, né? É, tudo furado. E aí o... A mostarda também, ó, não granou ainda. Porque lá tá com flor.
Aí assim que tiver pronta a semente, aí eu aviso. O espinafre também, aqui, ó, ele a semente não madurou ainda. Tá aí, verdinho. Aí se caso alguém quiser a semente de espinafre, aí já manda mensagem pra Bruna. É, pra mim não esquecer. Aí a Bruna fala pra mim, daí assim que for madurando ali, eu já vou catando, que ficar, né, no catar. Mas já pode ir pegando, porque sempre tem alguém que pede. Quando for madurando, já vai guardando pra nós. Então, aí, ó, essa aqui, ó, daqui mais um... Esse é do quê? É, da salsinha. Daqui eu acho que mais uns 3 dias, dá pra mim ter já pego, já vou colher ela. É só isso? Só. Isso aí, que belezinha, esperando você entrar. É bom que você ficou no celular do que perdeu? O que é isso aí? É aquela flor lá, o tal de hibisco. Hibisco? Não é hibisco. Lá não sei que não tinha, já esqueci o nome, mas diz que as flores que come, não é o... Eu sou o que você falando, não. Eu sou lá... Esse a mula comeu o hibisco, pessoal. Eu tenho que achar a semente que vocês mandaram pra plantar de novo. Comeu tudo, acho que puxou pra cima, a raiz arrancou junto, ela botei, mas ficou tudo. Não é pra você não, filó. Tô, aqui, ó. Filó, tô. Tá, filó. O quê? Fresca. Ei, criançada mimada. Pega o choro de leite. Hã? Foi o choro de leite lá, pai? Eu não? Foi lá, não fui não. Não sei pra gente comer, eu só fui entrar lá. Lavei a cozinha, lavei latão, lavei panela, lavei tudo. Obrigadinho. Um feijão com diabo, com diabo, com cerveja. O que vai fazer com a água? Hã? O que vai fazer com a água? Frango. Não, o frango é pra levar vivo. Vivo? Você vai esperar pra nós amanhã? Não, da mulher é pra levar vivo. Ah, você tem que mandar. Ô, filó, não quis nada? Que foi, patão? Que foi que tá malhando? Que foi? Bom dia, Margarida. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos limpar a cebolinha, os final da cebolinha. Vai, você tá? Agora só o ano que vem, né? Só o ano que vem, né, pessoal? Nossa, tem bastante cebola, hein? Esse daí é o finalzinho? As últimas mesmo? É.
Porque aqui é roxo, né? É. Só sobrou duas roxas, isso aqui, isso aqui. Tamanho. Mas tem maior, né? Ainda tem umas maior, né? Vai cair daí, Lara. Bom dia, seu Lívio. Bom dia. E aqueles dois bezerros lá que é pra tirar foto? Aham. Eles às vezes vão vir aqui, né? Vai. Vai. Eles aí, daqui a pouco estão aí. Ah, tá. E aí, finalmente, tudo bem? Ah, no tio. Você vai ficar bem. Você vai pro outro lado, vai comer com a Maria. Ai. Você vai apoiar os dois bezerros pra cá, não, né? Foi. Oi, chifruda. Oi, chifrudona. Eu tenho que vender eles de qualquer jeito, sabe por quê? A patinha preta tá mojando. E aí, o pasto não aguenta as batinhas de leite. A gente tem pouco pasto, é a mesma coisa de mudar a cebola. Você muda pra lá, muda pra cá, dá na mesma, não tem como se abrir. Mas eu vou tirar foto, já coloco lá no Face. Até eu ver descer lá, daí eu falei pra você, lá, dizer, vai descer, vai lá. Ah, seus filhos. Tá fuçando. Vê que eu não tenho medo desse bucho aqui, você das suas costas, não. Tem medo, ela tem medo de mim. Nossa senhora. Se eu encostar as costas lá, tira a cabeça. Qual que ia esperar que desci lá de cima, já ia lá no canto da banana, esperar eu lá? Branquinho? Não, fora branquinho tinha mais o outro. Esse que mesmo? É? É. Esse chifrudo? É, desci lá de cima, já ia lá no canto do banana lá, porque pra mim dar folha de banana pra ela. É. O gado, por mais brabo que seja, com o dono ele costuma tirar outras pessoas e pode querer pegar, mas o dono não. Chifruda. Bom dia, Trovão. Ele encheu isso aí. Ele encheu mesmo lá, só que daí é muito escuma, né, Bruno? É. Escuma vai baixando. Quantos litros que deu, seu Lívio? Vai dar um. Eu procurei aí, mas tá tampado. Ah. 7 com 20, 20, 25, 26 litros. Bom. Isso aí. Tá fazendo aí, seu Lívio? Tirando um grãozinho pra comer o bicho verde. Já me plantou e aí deixou, aí não pegou pra ela pôr na perninha dela, então vai pra panela nossa. Perdeu, prebai. Perdi o feijão, né? Não vou deixar, não. A gente gostava de feijão verde primeiro. Primeiro eu fui ele, já vi que ia verde, né? Que foi, Margarida? Medo da vaca. Vamos pegar umas amorinhas. Acho que o passarinho deixou, né? Porque...
Eita, que tá serenando já. Corre pegar a cebola. Corre, ursinho, corre. De cada já foi pra fora, pertinho. Ninguém tem certeza pra sair ou ia ser alguma coisa que não é, né? É, complicado. Eita, Jesus. Tchau, vô. Benz. Te abençoe. Com Deus. Abençoe. Vai com Deus também. Jesus. Tchau. Tchau, né? É hora de dar tchau. Tchau, pessoal. Fica tudo com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.